imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Vereadora Rosane Pinzon está prestigiando este evento da Cooperativa Costa Doce. Mas também, vereadora, na segunda-feira a senhora estava prestigiando outro evento, que era o encontro da duplicação da BR-116. Este é o trabalho do vereador? O vereador tem que estar aonde as coisas estão acontecendo, estar atento a esse tipo de coisa? Boa noite. Boa noite, a Lagoa TV, a tu, Jefferson. Segunda-feira não deu oportunidade da gente conversar, mas assim, ó, sempre quando eu tenho oportunidade, a questão do meu horário de serviço, eu sempre participo. E na segunda-feira eu ainda estava de férias, aí eu consegui participar da reunião. Eu achei muito interessante, até pela união da região, e também a demonstração da presença dos vereadores, que conotou muito a questão deste trabalho, que vai ser um trabalho futuro e árduo da captação de recursos. O nosso papel, quanto aos nossos eleitos do ano passado, vai ter um papel fundamental dos vereadores. Então, esse vai ser um trabalho que nós já estamos trabalhando dentro da Câmara de Vereadores de Tapes, que vai ser uma comitiva que vai a Brasília, não sei se é com a comitiva da comissão da BR, mas nós estaremos indo em abril ou maio. E nossos deputados já estão em contato. Então a gente já está se organizando com as questões dos projetos que estão em andamento, e a BR-116 é o que está também na pauta. Voltando para o evento de hoje, né? Voltado para o agronegócio, qual a importância da cooperativa na nossa região, a importância da própria cooperativa Costa Doce? Olha, eu já estou participando desde o ano passado nesse trabalho, e nós temos um trabalho de dotação orçamentária para a implantação dos silos, né, pelo nosso Jerônimo Gorgem, que é o deputado do nosso partido. E eu te digo assim, é um privilégio a gente ter hoje no município a nossa cooperativa, o fortalecimento com os produtores, e esse evento vai marcar então a abertura da colheita, né, que é uma coisa tão significativa para a nossa região, que é o agronegócio, é a questão do arroz e da soja também. Então, eu acho que é importante a política também estar presente, os políticos, né, e a Câmara de Vereadores também fazer parte desses projetos e poder beneficiar com emendas parlamentares o trabalho de fortalecer essa área da nossa do nosso município. Eu falava, quando eu cheguei, vereadora, com o vereador Fabiano Dumer, novo presidente da Câmara. E uma das metas dele, deste mandato, é dar publicidade aos atos dos vereadores. E eu, inclusive, estava elogiando ele por isso, porque a Câmara de Vereadores muitas vezes não é muito frequentada pela população, e eu acho que a população deveria ir presenciar as sessões, o que não vem sendo. Então, essa dar publicidade através da transmissão direto da própria Câmara vai auxiliar acabar mostrando o trabalho de vocês, não é isso? Esse é o desejo que nós tivemos desde 2017. Então nós sempre tivemos esse trabalho. Eu acho que o Fabiano, na nossa mesa diretora, que hoje eu presido a secretaria, é o nosso pensamento. Até estávamos conversando com ele sobre a reunião da mesa diretora e vamos tratar exatamente dessa pauta. Eu acho que dá notoriedade ao trabalho que nós executamos. A população está, né, convidada sempre a participar da sessão, e pelo que a gente vê, as pessoas não têm interesse. Quando as coisas são polêmicas ou tem uma certa expectativa de interesse, as pessoas vão. Caso contrário, a gente sabe que a gente faz a sessão, tu mesmo já prestigiou a nossa sessão lá, e nós não temos o público, não temos as pessoas interessadas em acompanhar o nosso trabalho. Eu acho que a forma jornalística que vai se adotar vai ser importante para essa divulgação.